Era um gato muito viajado, que andava pulando por sobre o telhado. Encontrou de repente, olha, Nina, encontrou de repente, de cinza vestido, um ratinho choroso que estava perdido. Olha, Nina. Olha. O gato, de fato, não gosta de rato, quis morder, quis pegar seu eterno inimigo. Mas o rato cinzento parecia alguém tão sozinho, coitado, sem ter ninguém, que despertou no gato uma certa tristeza, vendo o rato chorando naquela fraqueza. Dona Lua, redonda, que a tudo assistia, viu o rato sofrendo naquela agonia. Saiu lá do alto da sua morada, desceu cá para perto e chegou apressada. Usando de prata uma escada rolante, pousou no telhado a lua brilhante. Olha, Nina! É, e agora? Ó, oh, miau, miau. O gato pra cá, miando pro rato, o rato pra lá, com medo do gato. O que será que aconteceu? Mas vendo a lua, o gato de fato ficou amoroso, miando poesia. A lua tão gata, tão prata sorria. Olha a lua rindo, Jojo. O que é a lua rindo, ó? Olha, é. E agora? O rato cinzento aproveitou o sossego, pulou no luar e virou um morcego. Olha! Você viu? Gostou? Gostei! E, gostou, Nina? É. É? Então dá tchauzinho pra câmera. Tchau! Tchau! E...